tudo bem? Meu nome é Mariana. Começando mais um vídeo de react aqui no canal. E hoje um react diferente. Eu tô trazendo várias coisas diferentes aí, porque vocês estão me pedindo um monte de coisa aí. De super-heróis, de desenhos que eu não conheço e essas coisas. Então hoje trouxe aqui um rap do Homem de Ferro. Por que um rap do Homem de Ferro? Porque vocês me pediram. Também me pediram rap do Kratos, sei lá como que fala. E também o de um Omni-Man. Enfim, não teria muito o que falar. Então vamos lá, cara. Vamos ver como que é esse rap do Homem de Ferro lá do canal de 7 minutos, que deve ser muito foda. A única lembrança que eu tenho do Homem de Ferro, assim, não é uma das melhores, porque eu lembro que quando eu fui assistir o único filme de herói que eu fui assistir no anime foi o Vingadores Ultimato. E eu saí totalmente desmantelada, moleque. Saí toda cagada, entendeu? Eu saí chorando, parecia que um familiar meu tinha morrido. Enfim, vamos ver como que vai ser esse rap, né? Espero que eu não chore, espero que eu fique tudo na paz aqui. Enfim, vamos lá. Aí, sabia que ok, então vamos lá. O nome é Eu Sou o Homem de Ferro. Link na descrição. Então, let's go. Meu ar vai acabar, então vou me deitar. Pepper, eu não vou voltar. Pepper. Pra te ver. E quando eu apagar, eu sei que vou sonhar com você, porque é sempre com você. Meus olhos se fecham quanto a escuridão, então morrer é assim. Ué. Mas há uma Go. Luz a brilhar para mim, yeah. E o seu brilho me diz que ainda não é o fim. Eu voltei, só que o meu fracasso me custou, garoto. Eu avisei que era necessário uma armadura em volta do mundo. Cabeça, você não concordou. Disse que se a gente fosse perder, perderia junto. Perdemos e você não tava lá. Traidor. Eu abandonei essa vida pelo sossego do campo. Eu só quero criar minha filha com a mulher que eu amo. Mas meu passado não me deixa em paz. E os Vingadores que eu deixei pra trás vieram pedir me ajuda uma vez mais. Essa aí é do... tem ideias surreais. Ah, é do filme que eu assisti. E mesmo que fosse, eu não posso ajudar. Porque o que eu tenho é precioso demais. E eu não posso arriscar. Mas uma foto do garoto me lembrou que pra pessoas como ele eu devia ser inexudível. E naquela noite eu descobri. Viagem no tempo é possível. Muito foda. Eu ainda tô com vontade de chorar só de lembrar. Mas o arrependimento é corrosivo. E eu odeio isso. Então vamos voltar, consertar, ressuscitar quem morreu nessa guerra. Vamos conseguir porque nós somos Vingadores, super-heróis mais poderosos da Terra. Caraca, Lucas avançou. É tarde demais pra salvar. Vou cumprir o que prometi. Todos vão vingar. E eu vou fazer o impossível pra reviver o universo. Eu sou o Homem de Ferro. Eu sei que é tarde demais pra salvar. Vou cumprir o que prometi. Todos vão vingar. E eu vou durante o ataque de Loki. Mas ele fugiu levando o Tesseract. Só que existe outra opção. Mas temos que voltar antes. Não pode ser tudo em vão. Não voltamos no tempo, é nossa única chance. 1970, eu encontrei meu pai. Meu coração quase não aguenta. Ele morreu tanto tempo atrás. Pensei que eu nunca ia te ver mais. Recuperei o Tesseract e agora posso voltar pro futuro em paz. Eu construí uma manobra pra reis do infinito, pra nós trazermos de volta todos que tinham morrido. Porque aceitou a missão sem medo, contendo toda a energia. Só porque e no estalar de dedos, todos voltaram à vida. E de repente nossa base é bombardeada. Chuva de fogo devastando com a nossa casa. No céu nós temos essa nave que nos atacava. Ele voltou. Ai, passaram desgraçado. Tantos anos, mas eu me lembro anos. Então vamos. Chegou a hora de nós terminarmos o que começamos. Eu sei Caraca. Que é tarde demais pra salvar. Vou cumprir o que prometi. Todos vão vingar. E eu vou fazer o impossível pra reviver o universo. Eu sou o Homem de Ferro. Eu sei que é tarde. Será que vai ter que é aquele final, mano? Porque né? Prometi, todos vão vingar. E eu vou fazer o impossível pra reviver o universo. Eu sou. Sinceramente, eu acho que esse foi o único filme que eu assisti de herói. Mas eu achei muito foda. Eu lembro que só um de 14 milhões a gente.
fazer de tudo pra que seja nesse. A guerra debaixo de um céu negro. Stephen Strange me lembra que só existe um jeito. Essa é a maldição de ser um gênio. Eu sempre sei o que precisa ser feito. Então, Thanos, você pode ser mais forte, mas não importa. Você pode ficar com a manopla, mas não com a joia. Eu decreto, você é inevitável. E eu sou o Homem de Ferro. Que foda. Mas parte da jornada é o fim. É isso que faz um herói. Eu nunca vou morrer enquanto viver nos seus corações. E morro minha vida. Eu te amo, meu melhor. Ou outro, sei lá. Eu vou fazer o impossível pra reviver o universo. Essa cena. Eu sou o Homem de Ferro. Nossa senhora, que voz, Lucas, meu Deus. Ok, eu acho que eu nem preciso falar muita coisa, né? Foda é pouco. Homem de Ferro eu acho que é um dos meus favoritos, sinceramente. Eu gosto muito dele e do Thor. Então, assim, cara, quando aconteceu isso, eu juro que eu não esperava. Porque eu fui no cinema. Moleque, cara, eu não assisto nenhum filme de herói. Se eu peguei pra assistir, foi, sei lá, quando meu pai tava assistindo na TV, tá ligado? Com meu irmão. Então, eu não sabia a história, não sei os acontecimentos, tudo certinho, sabe? Só que quando eu fui no cinema assistir esse filme, quando lançou, meus amigos pareciam que meu pai tinha morrido. Dali. Gente, eu chorei tanto, eu saí toda cagada do cinema e nem parecia que eu nunca tinha assistido nada, tipo, eu já conhecia, mas não sabia muita história e mesmo assim ficou muito foda. E esse rap dos 7 minutos me fez relembrar muitos sentimentos, tá ligado? Todo o sentimento do Homem de Ferro e o quanto ele foi foda até o final da vida dele. Isso é muito foda, cara. Nossa, aquele finalzinho ali do pessoal todo no enterro dele é de cortar o coração, por causa da filha dele também, enfim, cara, é muito foda. E eu já estou com vontade de chorar, mas enfim, achei incrível, cara. Pretendo, sinceramente, depois desse rap, assistir mais filmes de heróis. Por quê? Porque agora eu quero, não sei, 7 minutos me deu vontade de assistir, vou assistir. Enfim, é isso aí, eu espero que vocês tenham curtido. Esse foi o vídeo, comenta aí embaixo o que você achou. E é isso aí, cara, tá meio atrasado porque esse rap já saiu faz um tempo, mas é porque eu não tinha muito interesse em assistir, mas assisti agora. Então é o que importa, enfim. Até o próximo vídeo, fui!